A linha M da Samsung é conhecida por ter celulares com ótimo custo-benefício, e o Samsung Galaxy M62 não é a exceção. É um aparelho potente, com design bem atrativo e uma das maiores baterias do mercado. E nós, do Review Custo-Benefício, vamos te mostrar nesse vídeo todas as características e pontos positivos e negativos, para você que quer saber tudo antes de comprar. E lembrando que, se você se interessar pelo M62, os links seguros estão aqui na descrição. Aviso dado, então bora pro review. Por aqui vem incluso na caixa um carregador de 25 watts, um cabo USB tipo C nas duas pontas, a chavinha para o slot dos chips e o guia rápido. E seguindo a moda amplamente adotada, não vamos encontrar os fones de ouvido na caixa e nem a capinha. Complicado, né, Samsung? Mas ó, se você é um dos que gostam de qualidade na hora de curtir um som, fica ligado que vem aí a nossa análise do fone Bluetooth Baseus W04, que promete muito. E também vem aí a lista das melhores caixas de som Bluetooth da JBL. Bom, voltando pro M62, vamos falar de design. A tampa traseira e as laterais do aparelho são de plástico, mas o design é muito bonito. A Samsung realmente caprichou com o acabamento do corpo. Ele está disponível nas cores azul, preto e muito em breve em verde, e tem um gradiente brilhante que se destaca bastante. Estamos falando de um celular de grande porte, tem 9.5 mm de espessura e pesa 218 gramas, que é só um pouco a mais que o irmão M51. O M62 vem com entrada USB, fone, um alto-falante e conector para os fones na parte inferior. Na lateral direita tem os botões de volume e o leitor de digitais, que é o mesmo botão liga e desliga. Do lado esquerdo tem a bandeja para dois chips nano SIM e o cartão de memória. E ó, mesmo sendo celular grande e pesado, ele é bem suave ao tato e agradável de se pegar. E a tela por aqui é uma Super AMOLED Plus de 6.7 polegadas, com resolução de 1080 por 2400 pixels. Uma tela bem grande com ótima resolução, cores vivas e brilho à altura. Uma coisa que deixa a desejar é a taxa de atualização de apenas 60 Hz. Não é ruim, mas poderia ser melhor, e deixa a tela mais fluida e mais suave. Outra coisa que chateia um pouquinho é que o Gorilla Glass é da terceira geração. Aquele que veio com o primeiro Moto G, lembram? E não da quinta ou sexta geração, que é padrão para os aparelhos com telas maiores. Falando de som, temos na parte inferior um conector de 3.5 mm para fone e um alto-falante apenas mono. Por aqui fica fácil sentir falta do som estéreo para consumir mídia, mas fora isso o som é potente e bem definido. O M62 conta com uma câmera principal de 62 megapixels. Por aqui vemos também uma de 12 megapixels ultra-wide, uma câmera de profundidade de 5 megapixels e uma macro de 5 megapixels para capturar mais detalhes. E é claro que, como sempre, é recomendado não abusar do zoom digital de 10 vezes. Porém, com uma boa iluminação e graças à câmera de profundidade, é possível tirar uma boa foto até com todo o zoom. Já a câmera frontal conta com 32 megapixels em modo HDR, que é ótimo para deixar suas selfies com ainda mais definição e contraste. E ó, ambas as câmeras oferecem gravação de vídeo 4K a 30 quadros por segundo. Não é ruim, mas teria sido muito melhor ter a opção de gravar 60 quadros por segundo também, para melhor aproveitamento da câmera e vídeos mais detalhados. Então bora falar de bateria? Aqui chegamos no ponto mais falado desse modelo, a bateria gigante com que foi equipado. Estamos falando de uma das maiores baterias encontradas aqui no Brasil, e é até maior que alguns modelos top de linha. Estamos falando de 7.000 mAh, isso é o dobro do que muitos modelos da mesma faixa, e ainda é maior que a bateria do S21, que é considerada grande, com 5.000 mAh. Se você precisa de um celular para passar o dia inteiro e ainda ter energia para dar um rolê à noite, esse é um celular para você. Com carregador de 25 watts incluso, ele leva em média 1h30 para carregar completamente. O M62 tem bateria para dar e vender, graças ao sistema de carga reversa. E com isso você pode compartilhar a bateria com um amigo que esqueceu o carregador em casa. O lado negativo aqui é que, para entregar essa bateria gigante, o M62 ficou um pouco mais pesado e com maior espessura, mas nada tão exagerado. E falando em processamento e memória, temos por aqui o Exynos 9825, modelo octa-core, o mesmo processador que já vimos lá no Galaxy Note 10, topo de linha em 2019. Além disso, ele chega com 8 GB de memória RAM, já sabemos que não decepciona nem para jogar os jogos mais exigentes em alta resolução. Ele roda tudo liso. O processamento é aproveitado ao máximo com a One UI 3.1, que permite dividir a tela para utilizar vários aplicativos ao mesmo tempo. Mesmo com muitos aplicativos abertos, o movimento continua fluido. Falando em armazenamento, ele conta com 128 GB de espaço interno e com cartão de memória. E ó, olhando para os detalhes do hardware, o
M62 é bem robusto e capaz de ter rendimento muito satisfatório para sua faixa. Além disso, o M62 conta com conectividade Wi-Fi, 4G, Bluetooth e NFC para pagamentos por aproximação. Um ponto que vale a pena ressaltar e que pode ser negativo para alguns usuários é a ausência do 5G e também da proteção anti-poeira e resistência à água. Mas vem cá, e o preço? O Samsung Galaxy M62 chegou ao mercado girando em torno dos R$2.400 com seu preço promocional. É interessante ficar de olho no modelo em promoções para pegar as melhores oportunidades no mercado. Mas no geral, o que podemos concluir? O M62 oferece uma bateria sem comparação, poder de processamento que era considerado top de linha 2 anos atrás e um conjunto de câmeras bem interessante. É um celular para quem quer muito poder a um preço razoável e está disposto a sacrificar em tamanho e peso. Considerando todas as características, podemos dizer que oferece ótimo preço promocional de lançamento, mas é bom ficar de olho depois caso ele suba demais. Não tá fácil para ninguém com esse dólar alto, né? Mas vai, eu quero saber de você. Deu vontade de levar o M62 para casa? Manda o seu feedback aqui embaixo nos comentários. E se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixe o seu gostei e não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho. Assim você irá economizar e receber as melhores análises e resenhas de produtos. Te vejo no próximo review.